Voltei. Que isso, cara? Caraca. Bom, tô iniciando a live aqui, blá blá blá. Caraca, já vou agressivo, cara. Quanto tempo, né? Quanto tempo. É, só encerrei e iniciei, tá ligado? Deixei a música tocando aí. Deixa eu só ver um negócio aqui. Pera aí. Então, galera, eu ia fazer no volante hoje, mas aqui, tipo, jogando com vocês, mas, cara, eu tô suando aqui e tal. Sei. Se vai valer a pena eu jogar no volante, até porque eu não tô 100% ainda. Então eu vou deixar quieto pra jogar. Não vou jogar agora no volante. O The Crew Motorfest hoje, tá? Mas aí na próxima provavelmente eu vou jogar. Que eu vou fazer a Vintage Garagem lá. Deixa eu só trocar de controle aqui. Aí eu vou ver se eu faço. Quantas playlists eu faço hoje? Eu só não vou abrir a tela do jogo ainda, porque eu vou ver aqui se está configurado as coisas das músicas. E eu acho que eu vou deixar as músicas aí da playlist, porque. Da minha playlist do Spotify, porque. São duas, né? São duas. São duas de marca, né? Tem a Porsche e tem a Lamborghini. Eu vou deixar aí a votação com vocês. Deixa eu. Vou configurar aqui as coisas aqui. Ah, já tá no modo streaming, tá? Só acho que só vou tirar a música mesmo. Qualquer coisa. Tá. Então, eu vou abrir uma votação aqui no chat, rápido, só que eu. Porque tem a da Porsche, que a gente já fez, né? Só que tem da Lamborghini, né? Tem aqui até, né? Tem marcas, tem essas quatro, né? Mas eu considero marcas essas duas, né? Tal, tá. Eu já comprei o Fórmula 1 pra gente fazer essa daqui, tá? Porque eu já tô com pouquíssimo dinheiro. Tá, mas eu não devo fazer essa aqui agora não, entendeu? Também. Isso aqui eu acho que eu vou fazer junto quando fizer com a Vintage Garage. Provavelmente. Talvez seja segunda-feira. Possivelmente seja segunda-feira. Se eu fizer live, eu vou fazer live de algum. De um. Outro jogo, não sei qual. Talvez até as missões secundárias do Ghost lá. Bom, vou botar aqui uma votação aqui. Deixar um minuto aí rolando pra vocês aí, ó. Da enquete aí, se puderem responder aí. Enquanto isso, eu vou. Vamos lá aqui. Eu tô troquei a roda.
É, não necessariamente eu não vou fazer da Porsche, tá, galera? Ou da Lamborghini, dependendo do que ganhe. Aí eu só não vou fazer agora, entendeu? A playlist is ready to try. Let's go try it. Tá com a ideia, como falei, de fazer até da Vintage Garage hoje, mas deixa quieto, não vou fazer hoje não. Esse Huff aqui ele é desde The Crew 1, né, cara? Adoraria esse Huff, eu gosto dos carros da série Huff. É, teve só um voto. Quem votou? Eu nem sei quem votou no Motorfest na votação passada também. Foram duas pessoas só que votaram. Você votou aí, então. Você também votou no Motorfest na votação passada, ou já? É que eu tô com vontade pra caralho de ficar jogando esse jogo, cara. Mas ainda tem que platinar os outros dois lá, o Mafia 2. O Mafia 2 falta só um troféu, só dá preguiça. É, eu vou dirigindo, né? Pra dar Lamborghini. Da Lamborghini acho que é aqui embaixo, aqui, ó. Então. É, nada menos convivente, né? Que a gente chegar aqui, né? Falta só uma musiquinha do Hot Pursuit, hein? Eu deixei essa Lamborghini, cara. Essa Lamborghini que eu deixei igualzinho da capa lá do Most Wanted, cara. Do Most Wanted, do Hot Pursuit. Essa não te cai meu coração. É, eu botei a roda mesmo, sabe? A roda essa aqui também. Eu botei a mesma roda, botei tudo, só deixei amarelo. Eu acho que só falta aquela outra que eu acho que é aquela do Grid, só que ela era Spider, né, no Need for Speed, né? Esqueci qual era, F400 de alguma coisa. Eu acho muito top aquela Ferrari também. Eu gosto das Ferraris antigas, né? The Motorfest gives you a chance to experience the legend and to write its next chapter here in Hawaii. It is also a perfect chance to embrace the local samurai. Eu falei no The Crew 2 quando tava fazendo a live. Eu ia botar essa aqui amarela no The Crew Motorfest. Ai, caraca. Olha o que tem de bom nessa playlist aí da Lamborghini. Eu gosto pra caralho da Lamborghini, cara. Tipo, de esportivos assim. Minha marca favorita. As antigas não sou tão fã, mas as, tipo, as novas. Assim, tipo. As atuais também nem tanto. Eu sou mais no meio termo, sabe assim? Sabe? Falar as novas. Eu acho... Tipo assim, da Coltet em diante, aí beleza, entendeu? Só que antes da Coltet não acho muito bonita, não. Mas aí, tipo, das novas, assim, eu acho que até a... Assim, não que muito, algumas novas não sejam bonitas, mas, tipo, até a... Como que é? Aventador ali eu curto. Mas tem algumas bonitas, tipo aquela laranja ali, eu não sei o nome. É. Alguma coisa com evento, né? Acho que é esse nome, é bonita. Eu acho ela bonita. A Coltet nova também acho bonita.
the next objective. Caraca, da 9 quilômetros. Bora lá. Automobile Lamborghini is first and foremost a story. A story that began with a genuine passion for sports cars and with one clear goal in mind. To create the best supercars. Vehicles that can go head to head with the cream of the crop. Tá me ouvindo direitinho aí, gente? Então vocês estão me ouvindo de boa aí? É, eu não sei se vocês sabem, né, da história da Lamborghini. Não, pra onde devem saber, né? É, mas a Lamborghini aqui, tipo, o dono da Lamborghini, né, que era Fettuccine, não sei, lembro, alguma coisa Fettuccine, sei lá, não lembro, assim. Eu acho que Fettuccine é uma comida, né? Não sei. Por isso que eu tô falando, não lembro qual o nome do cara lá. Mas ele tinha uma Ferrari e tal, né? E ele reclamou que basicamente, tipo, a Ferrari tinha um problema, né? Tipo, ele tinha, acho que tinha duas Ferraris, né? E ele reclamou, né? Que tipo, ele gostava pra caramba da Ferrari, ele tinha as duas, né? Só que as duas Ferrari dele tinham um problema. Principalmente a que ele usava mais, né? Porque a outra eu acho que era mais antiga e tal, não usava tanto. Que tinha um problema na embreagem, né? Eu acho que era embreagem, não sei se era embreagem ou freio. Deixa eu fazer uma coisa aqui, galera. Calma. Pera aí. Ele reclamou dessa parada, né? Tipo, pra o dono da Ferrari, não sei se era o Enzo, cara. E aí praticamente o cara chegou e falou assim, o dono da Ferrari na época lá: ó, volta a fazer, porque a Lamborghini era só trator, né, na época, né? É, ele chegou e falou: ó, volta a cuidar dos seus tratores, que carro é com a gente, entendeu? Porque a gente que entende de carro. Aí ele ficou puto. Aí ele demorou acho que um ano pra fazer o primeiro projeto de carro, tá ligado? Tipo, um ano mais ou menos pra fazer o primeiro projeto de carro. Não sei qual era o primeiro modelo, não sei se foi realmente a Miura ou foi outro tal. Eu acho que... não sei se foi a Miura, eu acho que foi um projeto bem diferente da Miura e tal. Depois se tornou a Miura, eu acho que foi alguma coisa assim. Mas... aí basicamente ele tem um negócio que, tipo, dizem, né, que a Ferrari com isso fez um inimigo pra vida toda, que é a Lamborghini. É claro que hoje em dia, né, tipo, a Lamborghini disputa realmente lado a lado, né, os carros da Lamborghini disputam lado a lado com a Ferrari. Mas já a Ferrari, ela tem muito mais patrimônio que a Lamborghini, né? Então que a Lamborghini hoje em dia é da Audi, né, a Audi comprou a Lamborghini, né, o grupo Audi, né. Que é o grupo Volkswagen, no caso, né, que a Audi é a Volkswagen. A mesma marca e tal. Skoda também, eu acho que é junto com a Volkswagen também. Chapter 1. Inspirational origins. Drive fast, stay on the road, and score the biggest possible bonus. Mas é isso, entendeu? Caraca. Ele até esquentou. Deixa eu ver aqui dificuldade. Ah, deixa assim, né? Ah, a Ferrari sempre foi, né, cara? Sempre foi assim. A Ferrari sempre teve esse nome, assim, que tipo, o carro dele já é perfeito. Você não... entendeu? É tipo, nunca pode mudar nada, entendeu? Não... esse é um problema muito grave da Ferrari, tá ligado? O Nick Lauda mesmo, tem até o filme Rush, né? Que Nick Lauda como piloto até enfrentou a Ferrari, né? Falou que o carro era um lixo. Aí ele, os cara, aí, tipo, ele até botou na cena lá do filme, né? Que tipo, ele fala que o carro é um lixo. E
Que realmente ele reclamava do carro, né? E tipo, só que os caras falavam, você não pode falar isso, é uma Ferrari. Ué, mas é um lixo, pô. Tá ligado? Que reclamava do carro, mano. A Miura é uma Lamborghini até de boa, tá, nos jogos, né, cara? Tipo, quase todos os jogos tem a Lamborghini Miura. Mas eu tô gostando bastante de eventos pós também, as playlists, tá? As playlists, acho que tem uns eventos, ah, tipo, faça essas coisas assim, tal carro e tal. É bem da hora, cara, também, tá? Claro, você tem que ter o carro e tal, mas é tipo. Geralmente é com o carro que você libera da playlist mesmo, ou com uns outros ali que é bem de boa conseguir. É bem da horinha. Ainda no burrito ia ter mais variedade, né, dos carros. Te ajudo sim, Gel. Se você quiser, eu te ajudo hoje, depois da playlist da Lamborghini. Então, eu tô ligado que tem um que eu tenho que fazer uma equipe. Tem até troféu também, se quiser ajuda pra troféu também. Tem uma, eu até pedi tua ajuda também um dia. Tem um troféu que você tem que ter 4 pessoas no grupo, eu acho. Tem que fazer uma coisa com 4 pessoas no grupo, alguma coisa assim. Troféu pra platina. Um dia eu vou querer tua ajuda pra isso. Mas é qual o objetivo que tem que fazer? Mas terminando aqui, eu te ajudo sim. Porque eu não sei se eu vou. É tipo, eu falei, ah, da playlist da Porsche. Mas só se der tempo também, porque eu não sei se eu. Eu vou fazer uma hora e meia de live aqui também, entendeu? Não acho que vai dar tempo não. Aí eu te ajudo logo depois dessa playlist aqui. Beleza? Tranquilo, tranquilo. Bom, se tiver mais de um aí, quiser adotar aí. Só te aviso que meus carros Hypercar não estão tunados não, tá? Então, vou andar bem atrás. Beleza. Não sei o que é esse Supercar Festival. Mas beleza. Ai, caralho. Bateu. Caralho, um acidente, velho.
Já teve uma morte no festival. Caraca. É um bunker isso aqui, pô. Sacanagem. Pode voltar pro Suit 2. É, é que ela não faz tanta curva, né? Tração integrada, né? Ainda tô com o controle de tração, então é que não faz curva mesmo. Designed Story. Isso aqui é maneiro também, Cold Touch. Pelo visto vai evoluindo e tal. É, eu notei que eles não falam tanto da história da Lamborghini, é só pra apresentar a era da Lamborghini, no caso, né? Tal, entendeu? Tipo, começando ali e tal. Vai indo. Não sei se eles vão usar todas isso aí, mas eu vendo as geras, entendeu? Como no jogo tem as mais marcantes, né? Que por mim as antigas já é a Miura, a Contest e a Diablo, né? Então é tranquilo. Nessa... Ih, corrida contra o tempo. Bom, tem negócio de pilotagem segura. Posso bater também. Tem uns postezinhos aqui, ó. Esse aqui eu acho da hora, mas esse modelo. O modelo simplesão eu acho meio sem graça. Esse aqui cheio de parafernália. Quer dizer, na verdade eu gosto até dos dois modelos porque aquele é limpo, entendeu? Só que esse aqui cheio de parafernália é legal também. Que eu entendi é isso, entendeu? Ele, não, ele tá só passando por eras mesmo, porque ele não fala nada, né? Só mostra ali no Lamborghini um ano. A Kyra também não fala muita coisa. Pode ser questão também do próprio jogo, né? Querer rivalizar as marcas, né? E tal, né? Tipo, o Donut Media, ele já fez... O da Donut Media, ele já faz isso ali, né? Então, tranquilo, entendeu? E fala, tipo, ah, e já faz uma forma simples também, porque, pô, é foda, né? Tipo, você tem um jogo aqui, tipo, ah, até playlist da Lamborghini. Playlist da Lamborghini fala da Lamborghini, tem que falar mal da Ferrari, tá ligado? Tipo, porque a história da Lamborghini você fala da Ferrari, então também é foda, né? Tipo, os caras vão falar, tipo, essa parada aí não vão, né? Então, de boa. Como você achou minha casa, tá no bunker lá, né? Ai, caraca, nossa. O que eu li a mensagem? Ah, maneiro esse modo aqui também, né? Não é uma corrida de tempo, é como se fosse checkpoint, né? Pô, tem tempo que não tem jogo assim também, né, cara? Corrida de tempo assim com checkpoint, né? São poucos jogos que tem hoje em dia. Me lembra, isso aqui me lembra até Cruise World, né? Cruise World era...
marca que não tem no The Crew, né, até agora, né, cara? Que eu espero que tenha no Motorfest aqui. É a Subaru, cara. Eu gosto pra caraca da... Eu gosto pra caraca da Subaru, tá ligado? Eu acho que tinha de ter no The Crew, velho. Pô, se tivesse no The Crew, ia ser uma aquisição muito legal pro jogo. Cara, e tipo, o The Crew é um pouco jogos que não tem Subaru, entendeu? Tipo, você vê que tipo, Need for Speed tem Subaru, tem dois Subarus pelo menos. O Forza tem um monte de Subaru, o Gran Turismo tem um monte de Subaru. Os jogos de rally geralmente tem Subaru também, né? Porque é histórico pra WRC. Bom, mas o... o Forza eu já falei. No The Crew realmente não tem Subaru, cara. Tinha isso bizarro isso. Vai, it's the fastest supercar from the early 90s and a Lamborghini for a whole new generation. It's named after the famous and ferocious fighting bull, El Diablo. E agora o diabo. Na cara no futuro. Deixa eu pausar. Ah, não vai ter cena nenhuma não. Ah, não vai ter sim. Tudo. Eu quero tua feia até de usar Urus, cara. Não gosto muito de SUV da Lamborghini, mas eu tô curioso, sabe? Diablo de 80, né? 99? Essa é Diablo aí, né? 99, né? Eu acho que a Diablo é de 80, não é? Se alguém puder me corrigir. Ferrari ali na frente ali, ó, aquela branca ali que eu gosto pra caraca, ainda não comprei, cara. Eu comprei ela, Testarossa. Essa aqui, a minha paixão por ela é que eu tinha uma de brinquedo, cara. Tinha uma vermelha, cara. Eu acho ela muito top, cara. Pode achar ela branca bonita pra caraca também, cara. E ela me lembra muito o Outrun também, né? Outrun, o carro símbolo do Outrun era a Lamborghini Testarossa. Cara, pensa em alguma coisa retrô, cara. Pra mim é essa Lamborghini, cara. Não tem jeito. Lamborghini, essa Ferrari. Pra mim a Ferrari. Ferrari Testarossa pra mim. Vai ver o T-Run. É, já vai ver o T-Run. Só uma vibe, cara, tipo. É, eu acho que é tipo um carro que você acha assim, caraca, esse carro é retrô, tá ligado? E olha que eu nem vivi naquela época também, mas você vê, tipo. Tem carros que passam muito essa identidade, entendeu? E é legal isso. Tipo, F40 também é a Ferrari F40. Eles são só bonitos. Passam duas voltas. Vou passar agora aqui. Ai, peraí. Eu podia ter passado. Pô, calma aí. Ah, agora não vou conseguir mais. Eu queria tentar passar ali naquela curva ali que eu errei. Só que agora não tinha mais nenhuma cerca, tá ligado? Porque eu quebrei a cerca. Droga. Cara, ainda bem que eu atrapalhei ela, pô.
Ah, mas se ela tá batendo, não quer dizer que essa culpa é minha, né, jogo? Vou perder ali o... Já se segura. Segura um pouquinho. A bucha, boa, tipo, então. Ai, caraca, atravessei. Caraca, cara, atravessei ele. Desbugou, elas voltaram no tempo ali. Ah, cara, pô, pera aí, né? Tô tentando ganhar a corrida aqui, caraca. Diabólico, entendi. Ô, oh, Geo, a parada do main stage lá é difícil upar mesmo, cara? Eu tava olhando lá, caraca, velho, tipo... Eu nem sei como faz pra upar aquele negócio de jeito. Você vai fazer aquele negócio do main stage ali, cara? Caraca, cara, pati. Sim. Pô, mas é tipo, você tem que ficar fazendo todos... Você tem que fazer o quê? Você tem que ficar completando os três desafios lá, que é tipo... É só ir fazendo as paradas de pronto, que você vai ganhando XP lá naquele negócio. Porra, puta que pariu. Aqui, ó, o meu main stage aqui. É isso aqui, ó, galera. Tem 17 dias, já tem que ficar, tipo, aqui, por exemplo. É... Eu não sei, tipo, o que, que eu tenho que fazer pra avançar aqui, tá ligado? Tipo, nesse aqui. Porque aqui ele me enxerga na Summit Contest. Só que eu já fiz a Summit Contest, entendeu? Toda. Quando eu clico. Aí, tipo, esse daqui eu entendi que é proeza, tirar foto e tal, mas também não sei. É só correr no modo online já upa aqui então? Se eu ficar correndo no modo online aqui, upa isso aqui, de boa, tipo, foda-se, é isso? Ah, eu sei que tem gente avançada ali, ó, tem os caras com 21 pontos e tal. Eu queria pegar o... Eu queria pegar o bugrezinho ali, de corrida. Mas aí, tipo assim, eu tenho que fazer essas coisas com os carros do momento, é isso? Se você quiser. Ah, entendi. Mas, tipo assim, se eu chegar aqui, ah, sei lá. E não, peraí. Se eu chegar aqui, ó. Isso aqui é o aeroporto? Cara, tem um aeroporto aqui? Eu nem sabia que tinha um aeroporto ali, ó. Pera aí. Maneiro, tem outro aeroporto no jogo. Eu não sabia que tinha. Legal. Eu sei que tem lá na cidade, né? Então, mas se eu chegar aqui, ó. É... Made in Japan. Aí aqui, ó.
Se eu tirar a foto aqui, conta ali para o main stage? Se eu tirar essa foto aqui do negócio que eu não tirei aqui, por exemplo? E que foto é essa aqui que eu já tirei? Ah, tá. Calma, vai tirar. Aí quando você completa os 4 níveis, diminui o XP necessário. Entendi. Ah, é, eu vou dar uma olhada. Primeiro eu tenho que platinar, pra focar mais nisso, eu tenho que platinar o Ghost Tsushima e o Mafia 2. Eu vou até ver se hoje, depois da live, eu dou um foco no Mafia 2. Agora é a Huracan. Huracan eu gosto. Tem Blazer Forever. Então, aí dá um pulo, né? Porque... Ah não, a Huracan é a próxima mesmo. É que ele dá um pulo porque não tem. Eles não botaram a Mucielago, né? Eles não botaram a Galhardo nem nada, né? Eles deram um pulo gigantesco na Diera, né? Porque a Aventador acho que é de 2014. Hã? É o quê? Tá mostrando alguma coisa de 1985 ali, cara. Que porra é essa, cara? Cara, tá. Ele tava errado. Apareceu alguma coisa de 1985. Eu não tô doido. Ah, é de tempo também. Ok, tá, beleza. Tá jogando tudo difícil, João? You're a natural driver. Só que só tá droga. Só porque eu peguei a parada da planta. É, tava falando. Ali pelo menos que apareceu pra mim era assim, tipo, o que apareceu na cutscene ali tava dizendo esse tempo aí, 85. Eu vou reiniciar isso aqui, cara, porque eu errei ali a curva, eu me distraí também. Eu tô jogando. Então, você tá jogando nível 5, né, de dificuldade, né? Eu tô jogando 4. Acho que o 4 pra mim tá bom. Que já fica difícil já pra mim. Tipo, esse jogo aqui, se você souber bem o frear na hora certa e saber o traçadozinho da pista, não é tão complicado não. Mas já que os bots, o primeiro colocado, pelo menos, ele corre bastante. Eu não sei se você já comentou, João, mas você já terminou todas as playlists? Eu já te perguntei isso, mas eu não sei se você... Tipo, acho que você tinha falado que não tinha terminado. Mas eu não sei se você hoje já terminou. Não, ainda não. Falta quais pra você mesmo? Qual as playlists? Falta pra tudo? Ai, caraca. Nossa, agora já é. Aí vai ser isso aqui mesmo. Faltam 5 ainda. Mas por que você tá fazendo bem devagarinho essas playlists? Cara, me distraí muito aqui agora. Não sei se vai dar pra eu pegar ali o checkpoint, acho que não. Deixa eu ver. Ainda vou tentar. Foi. Show. Eu vou concentrar um pouquinho mais nessa corrida aqui, cara. Pera aí, que eu tô achando que no próximo eu não vou conseguir não. Tô me distraindo, tô perdendo tempo.
Aqui de tempo aqui tem que concentrar legal, ó. Cara, eu acho que todo gerente acampante tem essa pilotagem segura. É legal dar um bônus pra você não bater. Caraca, consegui. Por pouco. As peças dos carros. Aí você tá jogando o que pra pegar as peças dos carros? Cara, eu acho que falta ainda a Ubisoft fazer sessão de jogo online, sabe, cara? Tipo, você criar uma sala com 8 pessoas e jogando, tá ligado? Pessoal, Gran Racing mesmo. A Gran Racing é o melhor lugar pra conseguir peça? Mas em relação a eu acho que ouro, né? Great job, but the journey is far from over. Lamborghini has always been about looking forward. É, eu reparei que tá vindo pouco de ouro pra mim aqui, né? Tô jogando aqui. Achei uma caixa ouro, veio duas peças de ouro e veio uma roxa. Kismi? Que é Kismi Kombi? Que porra é essa, cara? Que porra é essa aí, legal? Você meteu aí, cara. É aquela grandona do Havaí lá, que da Havaí Cutscenes. Você coloca com aquela combizinha perto pequenininha. Take the Urus, for example. It's the first SUV made by Lamborghini, described as an SSUV, super sport utility vehicle. Essa é só aqui, ó. Cadê? Não é essa não. Ah, da Vintage Garage. Ah, corrida de combis, tá. Vintage Garage, pode crer. Tem corrida de combi lá. Eu até esqueci que tinha corrida de combi lá. You got it. This party continues with chapter 5, a new kind of beast. Ih, caraca, o GPS tá mandando pra entrada errada que não existe. E agora é o Urus. Pô, então tem bastante evento nessa aqui, né?
Até ver aqui quantos eventos são. Vantagem não vou Guinness. São 8 eventos, então. São realmente todas essas Lamborghinis que a gente vai usar. A Urus está certa. Pô, podia ter uma SUV da Porsche aqui também pra enfrentar. Caralho. Nossa, é uns pesado, cara, isso aqui. Os potes batem mais do que eu, pô. Em mim aqui? Que sacanagem. Minha filha. Tem um monte de Lamborghini batendo aqui. Não sei se você reparou, né? Caralho. Putz, o carro não é meu? Bora lá, bora lá. Deixa eu ver uma curiosidade aqui. É anterior, nem parece carro novo. Esse carro mais de 2000. Clean driving, please. Não existe pilotagem segura quando a pessoa quer ganhar. Ai, cara. You're a natural driver. I watch, pô. Cara, esse jeito deu trabalho. Cara, será que faltou no The Crew você poder jogar seta?
O quarto lugar se chama Dario. Ah, não, é Finda. Se fosse Flint, ia ser engraçado. Eu poderia dizer que é Dario Flint. Darius, sabe? Darius Flint. Well done. Let's move on to the following event. In 2022, olha que perto. Kuntash was reborn as the new Kuntash LPI 804. Barbeiros. The party takes 100% Italian for this event. Here comes chapter 6. Lamborghini lives forever. Paliamo. Eu espero que tenha como desativar esse ghost desses pilotos algum dia. Não gostei muito disso aí não. Falta mais três eventos. Ah, galera, só avisando, é claro, eles não botaram todas as Lamborghinis, tá? Aqui, tá? Falta o Galhardo, o Cielo, a Huracan GT3, por exemplo. A Rua Evento também não tem, né? Pelo visto no evento também. Esqueci, minha filha, pô. Eu pego de surpresa. Ah, vejo, pode falar. Sem Mateusola você não consegue, pô. Pode falar aí, pô. O cara joga muito, pô. Claro, você também é cracudo, mas. Não tem como, não tem como, né? É tipo Bebeto e Romário, pô. Bebeto e Romário no Warzone, pô. Não tem jeito. Esqueça tudo. É a dupla Matheus, pô. Ih, já é chegada. Vai, vai, vai. Sim, sim. Ah, é bonita pra caraca. E ela, tipo assim, eu não acho que ela lembra todos os aspectos da Coltex original, mas ela é bonita, entendeu? Então, de boa.
Acho que só lateral. Lateral lembra mais bem, tá ligado? Por causa daquela paradinha preta ali e tal, mas. Você lembra bonito pra caramba. E até o visual meio retrô, assim, né? Tipo, parece como se fosse um carro atual, só com visual retrô. Então é bem da hora, fica bem bonito. Mas uma coisa com aquela de corrida ali, que eu não sei se é Huracan nova, assim, tal, de corrida ou uma outra. Não sei aquele modelo ali. Quer ver, ó, aqui, ó, eu tava comentando das Lamborghinis. Aqui, ó, Lamborghini tem aqui, tipo, essa ventadora, beleza, a gente usou, aí, tipo, de drift a gente não vai contar, né? Aí tem a Coltet, essa Coltet. Aí tem a Diablo, beleza, que a gente usou também. Essa aqui eu acho que a gente até ganha nesse evento. Essa aqui que é GT Pura Potenza Edizione. Aí tem a Egoísta aqui nesse jogo. Essa aqui, ó, é Senza CCV12. Entendi. Nossa, tá. Aí aqui, por exemplo, a Galhardo, né? Que eu comentei, não tem, né? No, nesse evento. É Aventador que não tem, né? Aventador também não tem, na real, né? Essa aqui, ó. Aventador não tem lá também no evento que a gente, pra gente usar. Vai ter a Huracan. Aí, tipo, tá vendo? Que tem a Huracan GT3, tem a... Né? Essa aqui é a GT3, tem a... Huracan Performante. Aí tem a Murciélago, que eu tô usando. Aí tem aqui, ó, a Rua Evento. Tem a Reventon. A Centeno. Esse aqui já tem outra playlist, que é a Terzo, Milênio. A Uru, já não tem a Veneno lá. E também não tem barco da Lamborghini na porra da playlist da Lamborghini. Né? Porra, é foda, né? Porra, adoro barco, né? Com certeza, nesse jogo aqui. Não tem a porra do barco da Lamborghini. Tô zoando, tá ligado? Pro barco ter... E... barco da Lamborghini não. Tá bom. Pau no cu do barco da Lamborghini. Mas eu acho que tinha que ter o trator da Lamborghini, tá? Eu quero ver como eles vão botar as novas playlists. Se vai ser de lugar que... A gente já chegou a acessar as playlists antigas, tá ligado? Bom, vai ser assim, porque... É, que tipo, ali pode ser playlist que eu não acessei ainda agora aqui, né? Porque... Não sei se eles vão fazer áreas novas pra acessar... É, vai ter... Cada mês vai ter duas playlists, eu vejo, pelo que eu entendi. Duas playlists por mês, novas, entendeu? De DLC gratuita. Então eles vão botar muito mais coisa aí, porque... Vai chegando novos carros também e tal, entendeu? O da Runiga aí já foi divulgado, por exemplo. Quer dizer, não sei se vai ser... Vai ser gratuito. Pelo que entendi, vai ser gratuito. Porque tem carros que vão chegar, que são de playlists. Só que são carros que você vai poder ter no jogo. Então... De forma, tipo, jogando o jogo, entendeu? Que eles já divulgaram, então... Imagino que seja gratuito, só que você vai ter que conseguir eles na playlist, a maioria deles acho que na playlist. Show. Aí eles vão botando, tipo, mais playlists aí e tal. Como eu falei, foi divulgado já da Runiga, por exemplo. Cara, eu acho que os carros mesmo de pagar dinheiro de verdade, que foi o... Os do passe lá é... 2022, né? Essa Lamborghini é usada pra corrida, o Vesco? Mesmo essa daí? Acho que só os carros que tem que pagar dinheiro de verdade é aquele Chevelle e o Dodge Charger, por enquanto, que foram divulgados. Aí não sei se eles vão botar mais carros já em desses daí, mas...
filha, você pode andar um pouquinho mais rápido aí? Pra eu tentar talvez pegar teu vácuo e ficar só pro eu colocado. Deixa eu passar aqui. Voltas. Ai, caraca, peraí, que eu errei a curva aqui muito feio. As corridas com pit stop, tá, galera? É só. Acho que tem realmente passagem no pit stop, mas pelo que eu vi, só na campanha mesmo. Tipo, você pode até botar, se não me engano. É, se, tipo, só que tem que ser a pista que passa. Na frente do pit stop, entendeu? Que eu acho que essa pista aqui não passa, tá ligado? Então logo não vai ter. Mas por exemplo, se eu correr com um carro desses daqui, tipo assim, tipo, os caras estão botando uma pista mais solta, ou até mesmo tipo, nas estradas, não vai ter negócio de pit stop nem nada, né? Porque, por exemplo, na campanha, eu acho que Motorsport, que é do da Fórmula 1, que você ganhou a Fórmula 1 da Red Bull, não tem nem boost, só pra você ter noção, tá vendo? E eles tentaram botar o máximo possível de condutividade, porque na beta aberta eles nem botaram essa. A playlist do Motorsport, né? Essa do buguinzinho é da horinha, eu acho bonitinho. Acho que tem um visual maneiro. Lembra até um pouco a ideia do Jackson Storm. Bom, agora a gente vai pra última, né? Tá bom, jogo. O jogo falou pra vir pra cá, dessa estrada aqui. Ô Gel, tá aí ainda? You've driven through the entire evolution of Lamborghini. Their underdog origins, their glorious ascent, and their will to go beyond perfection. É, porque eu tô quase terminando aqui, entendeu? Tipo, imagino que essa aqui deve ser a última corrida da playlist. Ah, sim, Ana. Definição de perfeição. Definindo a perfeição, na verdade, né?
É pra ter uma musiquinha, mas eu tirei a música do jogo, então. Dois 22, né? Assim, vou ser sincero, eu não acho a Cyan bonita, tá? A Rua Evento eu achei bonita. A Cyan eu acho assim, tipo, a frente dela ali é bonita. Eu achei bonita. Mas assim, eu não acho, entendeu? Ela bonita, assim, sabe? Tipo. Não sei. Me chama atenção esse visual dela aqui. Não sei se ela existe uma versão fechada que é mais bonita que isso aqui e tal, ou se ela é só Roadster mesmo, mas eu não acho ela tão bonita. Acho ela muito grande e, tipo, muito. Cheio de negocinho, sei lá. Caraca, isso aqui tá me lembrando. Cara, essa parte aqui que a gente tá andando tá me lembrando muito o Test Drive, cara. Porque tem o. Aquela estrada ali, três faixas, no Test Drive era muito comum no. No jogo lá, que é na Bahia também, né? Aí me lembrou muito ali. Opa, eu olhei pro lado ali. Deixa eu ver se eu consigo recuperar, porque agora eu errei o tempo. Eu até prefiro esse jeito que o jogo deixa você acelerar assim quando tá ainda contando os números e tal, né? The Crew 2 não pode fazer isso. Só que tipo, eles fizeram uma coisa que eu não curti tanto, né? Tipo, por exemplo. Às vezes eu gosto quando tipo. Eu chego na linha de chegada e eu chego, tipo, cheguei lá e tô com um carro assim, tipo, ah, terminou e tal. Aí fico ali esperando contar os pontos e tal, eu usando o carro também pra ver chegar ali e chegar. Tá? The Crew 2 eles botaram uma cinemática chegando, eles copiaram até nisso no Forza. Então, o Forza também é assim. Só que eu não gosto, tá ligado? Eu já prefiro do que você chega e você pode ir embora com o carro e vai, tá ligado? Mas como tem o pódiozinho, né? Então acho que. Deixa aqui, ó. Tá. Ô, bot, você vai frear não? Porra, sacanagem. Arrancando o poste, mas consegui.
Eu só acho que a dificuldade tinha que dar mais dinheiro e não mais XP, cara. Eu acho esse negócio, tipo, você botar mais dificuldade e tal, não ganhar mais dinheiro, eu achei meio zoado. Congratulations, driver. On to the next one. Sian is astonishing, isn't it? With that car, you got to see Lamborghini at its peak, with all the promise that came with it. The perfect final act of this. Ah, não, ainda tem mais um. Tem mais uma corrida. Provavelmente vai ser. Ah, o. That's right. We have one last surprise for you before you reach the container. Então, ou é uma corrida que a gente vai ter que correr com os carros mudando na pista e tal, que eu até gosto disso, achei da hora, agora que eu corri uma delas. Epilogue. Always going for more. Cara, eu lembro do. Quando eu vejo esses negócios ali dos fantasmas, eu lembro do Esforço de 2015, né? Que aí se dava pra você que era outros players, né? Puxava outra corrida, você tava correndo, aí aparecia um cara no mundo aberto e batia de frente, né? Nossa, detestava essa porra, né? Nossa, negócio. Porra. Ah, agora vai ser com a Rovento agora. É, pelo menos aqui vai ter a Rovento, né? Pelo menos. Que é o mínimo, né? Era o mínimo e parecia essa Rua Evento aí, que é o carro da capa do jogo, né? Porra, tipo. Ah, vai ter. E a gente também usa ela no início, né? Então. Provavelmente só que desce até a corrida, né? Do criatento lá que a gente usa no início, provavelmente. Eu tava até estranhando isso também. Deixa eu ver uma coisa aqui. Que eu lembro que é a musiquinha desse evento aqui. Ah, não é tão da hora não. Ah, deixa isso aí. Ah, deixa eu fazer o seguinte, deixa eu voltar aqui. Isso aqui tinha de viver bastante a velocidade de ser a curva. Done.
Graciane, eu consigo ficar em terceiro ainda. You've yet to claim your reward, driver. Agora a gente. Deixa eu resgatar lá a recompensa, né? Ah, é, pera aí. Eu sou assim, tipo. Tirado demais lá, mas. Que é a Diablo, né? Ah, é, deixa. Carro aí. Não sei se existe essa edição do Diablo aí também, né? Dá pra eu pesquisar. Martiniano fez raid? Ele fez raid? Zonex fez raid, ó. Fala, fala Zonex, beleza. O interior não é modificado como sempre, né? No time for guessing games. The container you're driving to is your entry to the American Muscle playlist. Fala Zonex, valeu pela raid. Todo mundo que chega na raid aí do Zonex, agradeço aí pela presença. Então, já que decruo o Autofest, geralmente eu faço mais live de jogos corrida. Aqui é o canal do Fascina Gamer, e é isso aí. E aí, como foi lá? Eu tô sabendo que você carregou o Vesco, é isso mesmo? Lá no negócio aí do. Do Warzone? Fiquei sabendo disso aí, hein? Você ficou todo se achando por cima. Ah, tá tudo show, pô. Mas daqui a pouco tô encerrando aqui também. Ele falou até que vai pensar duas vezes. Ele vai pensar duas vezes em jogar contigo de novo, porque você ficou meio que jogando na cara dele, que você que não ajudou muito na vitória, os caras quatro. Só 2 horas por dia? Pô. É pouco 2 horas por dia, pô. É o tempo que eu faço live aqui, pô. Ah, ele falou aí, cara. Engraçado é que a luz de frio desse esse negócio aqui de aceso já, é bizarro. O que importa? O que importa com os Onex? O que importa? Ó, ó, o cara baixou o vidro, vai botar ali o bracinho, ó, que isso, ó. Ó, ó. Aí, pô. Agora, ó, fecha o vidro aí, ó. Fecha o vidro, show. Ih, bateu. Pô, Vasco, pô. Vasco. Tô o quê, Matheus? Vasco, pô. É, e você? E você?
E você tem credibilidade pra caraca, né, bicho? Você tem credibilidade, porra, infinita, né? Também, né? É foda, tá? Porra, no mundo que não tem credibilidade, você também não tem. Isso aí eu te garanto. Fala coisa séria. É, só fala assim. Todo mundo aqui é sério pra caralho, né? Tipo, pô, cara, tá de sacanagem. O Gel, tá aí? Já terminei aqui a playlist, pô. Aí, vamos ver aí, Gel. O que tem que fazer? Você vai convidar pro teu grupo? O Vesco é maneirinho, né, cara? O Vesco é maneirinho, cara. Deixa eu selecionar um Hypercar aqui. Que eu até testo um carro aqui, peraí. Ah, eu já ganhei um troféu. A interior desse carro me melhorou bastante nesse jogo, né, cara? Tá bem mais definido. Acho que tá marcado ali. Tem como teletransportar? Deixa eu ver aqui, peraí. Calma aí, Gel, onde você tá, cara? Você não tá ali. Onde você tá? Eu não sei onde você tá, pô. Outro lado da ilha. Não, você tá por aqui? Porque se for por aqui eu não tô te vendo, eu só tô vendo o evento ali. Então, do outro lado da ilha é pra você tá meio aqui em cima, não é? Ah, é, Vesco. Feliz aniversário, Vesco. Parabéns aí, ó. Uhul, feliz aniversário, Vesco. Pode crer, é por isso que ele falou que ele passou de meia-noite, né? É isso, né? Uhul, Vesco. Feliz aniversário. Pera aí. É que eu tô tentando achar o gel. Pera aí. Por isso que eu tô distraído. Ah, porra, caraca, velho. Não sei onde tá o gel aqui no mapa, velho. Ô, gel, na moral, não sei onde você tá no mapa. Deixa eu ver aqui, perfil. Mas Dante Mídia é aqui, né? How can I be of assistance? You know where to find me, driver? Tô aqui no Dante Mídia. Mas parabéns, hein, Vesco. Muitos anos de vida aí, muita felicidade, cara. Sem todos aqui, mas, cara, você é a pessoa incrível que você é, engraçado pra caralho, gente boa pra cacete. Entendeu? Muitas felicidades aí contigo ainda e.
E agradeço toda a ajuda possível que esse... Usa máscara. Ué, eu tô aqui, pô. A famosa conexão do... Deixa eu ver aqui se há alguma coisa aqui, peraí. CTR. Tá aqui meu. Ô J, tem certeza? Não tem nada aqui não. Pior que no, na beta a gente foi de boa, cara. Deixa eu fazer o seguinte aqui então. Peraí. Um teste. É porque realmente, hoje é, você não tá pensando nem no grupo, tipo, nem no mapa pra mim, entendeu? Isso que, por isso que eu comentei, entendeu? Vamos fazer o seguinte. Deixa eu fazer uma parada aqui, pera aí. Gestão da equipe. Entra na minha aí. Nossa, eu, pô, eu acredito em tu, cara. Pô, calma, cara. É bizarro. Ah, é bizarro, João. Decru com alguém. Não, é, o Decru 2 já era bugado, mas pô, na beta foi direitinho quando eu fui com o gel, pô. Com o gel, o Igor só demorou um pouquinho lá. É bizarro, velho. Não tá aparecendo, não. Então, vamos fazer o seguinte, tio Gel. Pensando aqui, peraí. Que, o seguinte que eu posso fazer. Beleza, começa aí, então. Eu ia sugerir o... Eu sugeri a gente fazer uma outra coisa, mas beleza. É, começa um evento de corrida. Desse. Deixa eu ver aqui se. Olha. Chama aí pra alguma coisa, sei lá, ou bota o evento aí, tá que... Sei lá. É, porque não tá aparecendo... Se tivesse servidor ainda do Verralinho, o Verralinho era da hora, o Verralinho do primeirão. Primeiro e segundo eram muito bons, cara. Tá tranquilo. Se não for, às vezes é, sei lá, fechando o jogo, abrindo de novo, ressalva, não sei. Não, tô... Ah, deixa eu ver esse carro aqui. Engraçado, o, esse carro aqui, por exemplo, ele tem um... O escape dele é bem diferentezinho, né? Tipo, e eles conseguiram... Mexicar bem isso, mexicar bem. Mexicar bem isso. Esse carro aqui. Não, mas o... Mas quem disse que alguém aqui tem credibilidade?
Ah, Matheus, ó, lembra quando eu te mostrei esse carro aqui? Que o painel dele era estranho? Aí aqui tá bem melhor, tá vendo? O painel aqui do carro nesse jogo aqui. Tá mais bem renderizado. Tipo, só ele não tá aparecendo, mas aí ele começou o evento aqui. Não sei se é esse cara aqui ou mesmo. Tirando o gel, eu concordo. Aí o gel tá ali, ó. Viu? Não, então, alguma coisa ali, tá ligado? Porque no jogo aqui foi, tá ligado? Tipo, aqui na corrida, entendeu? Esse carro aqui tá bonitão aqui nesse jogo, tá? Tá muito bonito esse carro aqui, tá? Mas o Ubisoft é ruim de conexão mesmo, Matheusola. Os Omex. Ubisoft eu acho que só o Rainbow Six que fazem alguma coisa ali. Porque aí deve ser o ping ficar alto. Ó, até falou aí. O The Crew 2 já era muito ruim mesmo. Ah, pô, esse jogo tá. Esse carro tá da hora, velho. Porra. Pô, já fiquei em primeiro lá. Ai, cara. Enquanto eu fico disputando aqui o segundo lugar. Já vou ver já o... Vou ver se vai... Aqui não dá pra pausar não. Eu tô correndo com gel aqui. Tipo, eu tô em último agora? Tô. Tava em segundo? Tava. Mas é claro que eu não vou abandonar a corrida, né? Que é a luta até o final. Droga.
coisa que eu acho que falta do jogo do The Crew, né? Também, The Crew 2 acho que já faltava, né? Tipo, sendo um jogo de 2000, acho que 2017. Acho que The Crew 2 é de 2017, 2018, alguma coisa assim. Pô, é informar se o carro é tração dianteira, que o carro é 4x4 ou é integral, cara. Pô, isso aí você tem que descobrir jogando, né? Isso é uma coisa errada da Ubisoft. Pra quem ainda mais que gosta pra caraca de saber dos carros, tá ligado? Vamos saber. Tipo, esse carro aqui, por exemplo, ele. Eu acho que ele é tração integral, tá ligado? Porque ele não. Uma facinha. Pô, né? Ah, eu já, se o gel ganhar, tá de boa. Ah, eu já sei, eu já não vou conseguir nada mesmo. Então. Eu tava inseguro, perdi posição pro cara que eu errei a curva. Aí não. Já era. Agora, acho que o gel corre no mais difícil do jogo. Ah, pelo menos não vou ficar em último. Ó lá. Ai, caraca. Caraca, olha lá, que isso, tinha jogador do Vasco e acho que fazia isso aí, pô. Top Gear Rally 2. Ô, oh, veja, que emulador de que é esse aqui que você tá no celular? É que pro meu só tem. Cara, meu só tem emulador de PS1 e PSP. Ah, tá bem. Pô, você não tem aquele controle de celular, não? Pô, eu comprei meu sem conto, cara. Pô, muito bom. Você encaixa o celular no meio, sabe? Aí o gel com o carro dele aí, ó. Gel custom já aí, ó. Esse carro ficou muito bonito, cara. Que isso, olha o cromado dele, cara. Maneiro, cara. Não tá bem renderizado, mas pô, tá bonito. Porque esse carro, esse jogo não tem ray tracing, né? Então. Ah, mas pô, tá da hora, tá ligado? Você olha assim, rápido, assim, tá ligado? Pô, bonitão. Ah, tá. Pô, me passa o nome também depois, então, desse daí. É. Gel é pra fazer o que, Gel? Agora você precisa andar. Ah, e como que é andar com formação? É lado a lado? É tipo assim? Ou assim? Ah, tem controle sim? Eu vou te mostrar o meu também se quiser. Pô, o meu é da hora pra caralho, cara. Tá bem. Olhando americanos usando Bugatti da Jones. Parabéns. Ai. Ai. É muito mais fácil pra quem tá dirigindo na frente do que o cara tá seguindo. Meu Deus! Que bom bote foda ali. É que pra mim o gel bateu, né? Mas acho que bateu. O bote que tava errado ali. Acho que sei lá. Eu vou ver depois, eu vejo. É que eu tô ajudando o Jó aqui a completar um objetivo. Aí eu vou fazer isso aqui e vou encerrar a live, tá, galera? Não vou fazer mais nada, não. Hoje não. Ai, caraca. Nossa. Ih, caraca. O que aconteceu? Gel? Caraca. Cara, o Gel sumiu de novo, cara. Não é possível que esse jogo bugou. Ô, Gel, faz uma coisa, tira essa rota aí. Também? Não, por favor. Porque essa rota aqui tá pra mim aqui, eu não consigo remover. Ah, não, posso remover, não esquece de remover. Gel, você tá aqui porque subiu pra mim tocar. Eu nem reparei, eu tava olhando no negócio, então eu nem sei se ele foi pra outro lado, eu não sei. É, então. Cara, é melhor fazer o seguinte.
que a Ubisoft tá foda. Deixa eu fazer o seguinte aqui, peraí. Só precisa baixar, eu vou baixar essa porra sim. Peraí, não. Ele não tá aqui não, né? Tá. Peraí. Eu vou fechar e abrir um jogo de novo. Estranho, pô. Essa porra. Cara, é engraçado porque na beta a gente não teve esse problema, né? Então. É um erro da Ubisoft. E eu não vi ninguém reclamando disso não, cara. Já tinha gente. Eu tava vendo. Esse aqui foi o primeiro bug que eu achei que, tipo, pô, aí atrapalha a experiência, né? Aí é foda. Ainda bem que eu já fiz um teste online contigo. Porque eu só peguei um bug visual só no jogo, né? Foi até em live, até, se eu não me engano. Mas agora eu sei, é o segundo bug, né? Esses bugs aí já, né, jogo, né, Ubisoft, pô, aí é foda, né? O Ubisoft com online é uma coisa complicada, cara, tipo, sabe, tipo... Tem que admitir que a Ubisoft é muito complicada com online, tá? É, deixa eu aproveitar. É, chama aí pro grupo, Jô. Será que é alguma coisa das playlists? Que talvez seja uma playlist, sei lá, se tá com playlist conectada que eu não tenho, ou uma coisa assim. Sabe por que eu acho que esses ghosts aí é uma mentira, cara? Tipo, que os pessoal falam, ah, isso aí é pra os outros players. Isso é uma mentira, cara. Porque eles têm os carros dos outros players, entendeu? E eles botam assim rodando pra, provavelmente... Ou eles fizeram os carros, porque... Cara, nem todo mundo fica andando assim, tipo... Aleatoriamente aqui, tipo, ah, já vai acelerando aqui, tá ligado? Eu mesmo, acabei de parar o carro aqui, tá ligado? Não é possível que nenhum player chegue para o carro aqui, tá ligado? É, tipo, eu acho bem zoado essa porra. Eu não acho que isso aí... Que esse, eu acho esse negócio até ruim, tá ligado? Acho... Esse aí a gente tem no Ride Republic, tá ligado? Sim. May I suggest an activity driver? Vamos ver aqui se eu encontro ele no mapa aqui. Cara, já é bizarro, você tá onde no mapa? No jogo? Cara, é bizarro, cara. Tá estranho esse online desse jogo aqui, cara. Com a gente aqui. O Bebeto e o Romário da conexão aqui do The Crew parece que não tá funcionando agora, pô. Caraca. Eu tô do seu lado. Cara, que... Ah, tá. Você tá aqui. Ah, tá. Tá, não. Beleza. Ah, não. Tá tranquilo, pô. É, como que... Então, você sumiu agora. Cadê tu? Cara, é bizarro essa porra. Pra mim agora você sumiu. Tá me vendo ainda? Cara, que bizarro isso, cara. Bizarro pra caralho essa porra, cara. Cara, que bizarro. Quer puxar outro evento pra ver se conserta por um tempo, igual como você fez antes? É, puxa, tem aquele do Havaí aqui perto. Tá, vai daí, beijo. Vai daí.
carro cai em pé. O carro é igual um gato, cai em pé. Aí vai puxar o evento. Vai ficar bizarro isso. Agora não cai em pé. Acho que a do soft ela. É que o carro amassa pouquíssimo no teto, né? A soft não planejaria que alguém ia cair aqui de cabeça pra baixo. Cara, será que é alguma coisa incompatível com as minhas configurações? Ih, caraca, já, eu neguei sem querer, cara, que eu tava saindo do menu. Tenta chamar de novo aí, foi mal, foi mal. Eu não pensei que ia influenciar esse negócio aí. Bota aí pra... Ah, botou como evento da campanha, né? Ah, por que eu tô começando na frente do gel? Não sei. Mas aí, tipo assim, não. Mas aí é uma coisa assim, eu já sei que tem um problema, entendeu? Só que a parada é o seguinte, na beta não tinha esse problema. Tipo, o Igor teve, beleza. Mas, pô, tipo, foi resolvido rapidamente, entendeu? É isso que eu tô comentando, entendeu? E no The Crew 2, o gel, eu e o gel, a gente conecta rapidamente, direto, cara. Entendeu? Tá ligado? Tipo... Mas beleza que tem, tá ligado? Não tô dizendo que não tem, entendeu? Acho que o jogo eles fazem, tipo, eles fazem uma questão que há, tipo, a gente evoluiu já, a gente mexeu nessas coisas, entendeu? Sim, mas aí é uma coisa que espero que eles resolvam, né, cara? Porque, pô, é foda, pô. Eu já aceitei porque tá com problema, pô. Mas, por exemplo, aqui, correndo na corrida, o gel não sobe pra mim. Ele tá lá na frente e tal, mas eu vejo o carro dele e tal, entendeu? Mas é porque eu ia ajudar, eu quero ajudar ele no objetivo aqui dele, entendeu? Ele quer fazer o objetivo, entendeu? Não, eu só tô ligado que você teve, que a gente já teve também, que a gente jogou... Como que é? É, teve uma vez que a gente até jogou eu, você e teu pai, a gente teve alguns probleminhas com isso também. Só que a gente até conseguiu jogar uma vez, que foi de moto, pô. Acho que um tava fantasma e tal, não tava aparecendo, mas depois apareceu e foi. Não, eu tô ligado isso aí, pô. Uma coisa que eu tenho que admitir é que The Crew 2, mesmo com os problemas, no início ainda era pior ainda. Os negócios online. Ah, por exemplo, eu tô tendo problema aqui com o grupo, entendeu? Porque, como eu falei, entendeu? Tipo, a gente tá na corrida aqui, o carro dele aparece de boa. O... Na Grand Race lá, pô. Cara, problema zero de online, tá ligado? Tipo, as corridas lá fluem direitinho. E tal, o Demolition Reality também, tá ligado?
Realmente está sendo um mundo aberto. Quer fazer o objetivo aí? Ah, mas para ser um jogo novo, tem que esperar ver o que eles vão fazer, o que eles vão atualizar aí para resolver, se eles vão atualizar alguma coisa. Porque é um, como falei, entendeu? É um, provavelmente, algum outro servidor e tal. Porque isso aí não é, eu acho que isso aí não é nem pro servidor, cara. Isso aí do jeito assumindo, cara. Isso aí eu acho que é do jogo, tá ligado? Que é aquele negócio também, que realmente a gente, tipo, The Crew 2, não, o pessoal não aparecia. Só que isso aqui ele aparece e some, entendeu? Isso é bizarro, cara. Ele apareceu ali, tava ali do meu lado e sumiu. Então deve ser uma coisa, eu não acho que é por conexão, cara. Isso aí eu acho que é pro jogo mesmo. Isso aí é ver o que eles vão fazer aí. Sim, tipo, por exemplo, isso aí de internet tô ligado também. Por exemplo. Eu tenho já gente que não consegue porque, por causa até da internet, né? Eu tenho uma colega que, tipo, a internet é aquela de terra de bairro e não consegue jogar The Crew 2. Pô, tipo, aí já dá pra entender, né? Porque muita gente que não consegue jogar com essa de internet por causa do DNS, essas paradas assim e tal. Aí tem que ver aí, cara. É bizarro isso, cara. Tipo, dessa forma é bizarro, porque ele aparece só, tipo, por uma corrida. Ó, ele tá aqui. Entendeu? Ó. Vamos ver aqui. Ô, já, ó, tô aqui aí. Se você quiser ir andando, vai tentar fazer um pouco de objetivo aí. Porque eu não sei como que é a formação, mas o que tipo aqui atrás, né? Assim, né? Então. Vamos ver o quanto tempo que ele vai sumir. É bizarro isso, cara. Esse negócio do sumir é bizarro. Ó, tá vendo? Isso some. Cara, é bizarro isso, cara. Vou coletar essa porra aqui. Não, assim, o The Crew 2 realmente eu concordo. Só que o Motorfest é um jogo novo, né? Então tem que ver o que eles vão fazer, entendeu? É bizarro isso, tá ligado? Tipo, ele some, tá ligado? Tipo, é, deixa pra próximo, bizarro. Cara, é bizarro isso, tá ligado? Ele tá do meu lado, ele correu comigo ali e tal e simplesmente some. Não. Não, tipo, o The Crew 2 eu não acho que tipo o problema lá é de conexão, entendeu? Porque você entra no grupo na hora. Então, mas é por isso que eu tô falando, entendeu? Você falou, tipo, pô, a beta tinha pouca gente. Pô, na beta te dá segurança que, tipo, pô, caraca, conexão lá e tal, entendeu? É que nem o próprio Gran Turismo, tá ligado? Que, tipo, o Gran Turismo Esporte lá, que tinha aquele problema que eles nunca resolviam, que é aquele negócio do cara não largar e tal. E aí, tipo, não quero. Aí no Gran Turismo 7, por exemplo, quando a gente mantou o lobby lá, tinha horas que dava problema que você não conseguia iniciar a corrida, tá ligado? Também. Que era alguém dando load lá e não, você não conseguia, tipo, dar início da corrida nunca, tá ligado? Então, tem que ver aí, cara. Bom. É com esse bug de jogo da Ubisoft que eu vou encerrar aqui, galera. Tá? Caraca, tava com a outra câmera, né? Isso aqui. Que realmente eu não sei. Então, por isso mesmo, entendeu? Tem que ver o que eles vão fazer aqui, entendeu?
sempre dava pra resolver, só os caras não queriam abandonar também, né? Tentar resolver o bug aí. Valeu, valeu, Gel. Qualquer coisa, Gel, fica. Se você não conseguir resolver esse negócio aí, vamos. A gente pode tentar do The Crew aqui. Deixa eu pensar. Eu deu. É, porque tem que ver um dia assim que você possa ver. Eu não sei se eu vou fazer live do The Crew Motorfest amanhã, mas. Ah, não, mas amanhã você acha que você não vai poder, cara. É, eu vou deixar pro final de semana que vem, se eu conseguir fazer live. Tipo, sexta-feira, alguma coisa assim. Aí a gente vê isso aí, beleza? Eu vou encerrar aqui então, galera. Uma boa noite aí pra vocês. É, amanhã eu vou ver o que eu vou fazer live. Não sei qual jogo que eu vou fazer, mas talvez eu faça as missões secundárias do Ghost. Coisa, beleza? Mas deixa anotado aí, tá, Gel? Isso aí, tá? A gente vai tentar passar sim isso aí, beleza? Valeu então, uma boa noite pra vocês, um abraço aí, galera. Como. Cara, você viu o Ash que vai aparecer? O Matheus Zonex. Cadê? Ele não vai estar fazendo live. É o Garbi, porra! Cadê? É, ele não tá fazendo live de novo, né? Então, é isso aí, galera. Valeu, então. Um abraço aí. Fui, boa noite. É o Gabi, porra. Que isso. Valeu, galera.